mudou, hein, seu? Mudou pra caramba. Vai bem no reguinho lá, você manda aqui. Já vou dar o primeiro pirocóptero, já. Aquela triagem, você tá lá dentro do buraco. Vai bem atrás aí, ó. Vai daqui, ó. Depois vai lá onde o Marcelo tá indo reto, ó. Subi pelo degrau de água lá, ó. Subi pelo degrau da água, alô.
pouquinho mais chato. O problema é que ela encaixa lá, né? É? Ela encaixa certinho lá no meio das raízes, cara. Não, se você não pular as duas raízes, cara. Uia! Ô louco, velho! Ô louco! É macaco, é macaco! Eu cheguei a grudar no cipó ali, rapaz!